Charles IV, King of Bohemia and Holy Roman Emperor, had a long, unsuccessful reign. The empire he ruled from Prague expanded, and his subjects lived in peace and prosperity. When the emperor died, the whole empire mourned. More than 7,000 people accompanied him on his last procession. The heir to the throne of the flourishing empire was Charles's son, Wenceslas IV, whose father had prepared him for this moment all his life. But Wenceslas did not take after his father. He neglected affairs of state for more frivolous pursuits. He even failed to turn up for his own coronation as emperor, which did little to endear him to the Pope. Wenceslas the Idle did not impress the imperial nobility either. His difficulties mounted until the nobles, exasperated by the inaction of their ruler, turned for help to his half-brother, King Sigismund of Hungary. Sigismund decided on a radical solution. He kidnapped the king to force him to abdicate, then took advantage of the ensuing disorder to gain greater power for himself. He invaded Bohemia with a massive army and began pillaging the territories of the king's allies. It is here that my story begins. Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar, canal que mais cresce no Brasil. Pessoal, no vídeo de hoje a gente vai dar uma jogada no jogo Kingdom Come Deliverance, jogo que foi lançado em 2018, e todos os gameplays que eu vi eu realmente achava um jogo muito estranho. Bom, eu sei que muita gente fala bem desse jogo, e eu sei que ele foi feito com financiamento coletivo, em meio a muitas dificuldades, então é claro que a gente tem que ser um pouco menos criterioso na hora de fazer uma crítica a respeito de um jogo como esse. A gente sabe que de jogos assim, né, pequenos e ambiciosos, saem muitos caras para grandes empresas que vão trabalhar com jogos Triple H. Então a gente vai dar uma jogada, o jogo vai rodar em 1440p, com tudo no máximo, no Ryzen 3 900X, 2080 Super, 32GB, 3200 CL14, e vamos ver lá se o game é realmente maneiro. Pela história, até agora, né, passou a abertura, vocês viram aí, o jogo não tem legenda em português, então tinha o rei, que ele foi muito bom pro povo, e ele acabou morrendo, e deixou o filho dele, que decidiu se entregar aos prazeres da carne, e acabou desagradando a nobreza, até que o reinado dele foi invadido pelo meio-irmão, acho que foi isso que apareceu ali, pelo meio-irmão dele, e é aí que começa a história. Então vamos iniciar o jogo, inscreve no canal, se você não é inscrito, esquece de dar uma olhada nos nossos patrocinadores nos links da descrição, dá uma olhada no app OneFootball, você fica por dentro de tudo que está rolando no mundo da bola. Me segue no canal Resenha com Baltar, me segue no Insta e também na Twitch, que tá bombando, onde estão rolando as lives de gameplay. Então vamos lá iniciar o Kingdom Come Deliverance. O craque é igual o João 1010, só vem para roubar, matar e destruir. Fuja da craqueagem, compre já sua licença Windows original no site da GVG Mall. Links na descrição.
God bless. Same to you. Today's a scorcher. Well, husband, how goes it? Good. I should get it finished today. Where on earth is Henry? I need him to run some errands. He was still sleeping when I went out. At this hour? Blue-blooded idler. Well, it looks like he was out all evening, drinking like a lord. Go and get the lazy bones up then. Quick clout round the ear should do it. Henry, get up now. There's work to be done. Mother. Get up or I'll come get you up, you slug of bed. Hear that? You'd better not vex him. Now get up quick. Your breakfast is on the table. Wait, what's this? Have you been... Oh, Henry. How many times have I told you about fighting? Oh, it's nothing. It's just a scratch. You've been at that sword play again, haven't you? You'd better pray your father doesn't get to hear of it. You know how he feels about it. Oh, don't worry, it wasn't that. I just scratched myself, is all. Well, just don't come crying to me if you really do get hurt. Now get up, you rogue. A fine state you're in this morning. What on earth did you get up to last night? Então vamos lá, pessoal. Começou, né? Parece que o nosso Henry teve uma noite de bebedeiras e acabou, sei lá, o pai dele parece que acha que ele é meio vagabundo, né? E tal. Bom, vamos ver onde isso vai parar. Ela quer saber onde a gente estava... ontem à noite, e ela viu que a gente tem um machucado na mão. Eu estava dançando, eu estava com a Bianca, eu estava trabalhando na forja. Os diálogos vão definindo as características do nosso personagem, né? Então eu quero... Eu estava com a Bianca. I was with Bianca. We were, talking? Talking, were you? That's what you call it, is it? Stop it, Ma. Well, I've got a feeling there's something you're not telling me. And it's connected with that scratch on your hand. And that suspicious-looking character with a sword who turned up in town recently. Ela falou que acha que tem alguma coisa que ele não tá contando pra ela. Caralho, é uma foda, né? Ficar traduzindo. Que tem alguma coisa que ele não tá contando pra ela que tem a ver com o machucado que tá na mão dele. Matisse tá me treinando. Eu tava com a Bianca, porra. Eu estava com a Bianca. Do you want a blow-by-blow account of everything we did? What's this, an interrogation? All right. Sorry, son. It's just that I worry about you. Thanks, Ma, but I'm not 4 years old. I know, Hal. You've grown up in front of my eyes. It's hard to get used to it.
Have many friends been here and hungry. Do I need help? Não. Vamos começar o jogo, cara. Então vamos lá. Começamos o jogo. Nossa. Nossa senhora. Ó, você vê o pé do Henry. Caralho, nossa. Nossa senhora. Vamos lá, pra comer, abro o inventário. Caralho. Ó, pô, se tivessem feito o Henry, o boneco, seria melhor, né? Do que em primeira pessoa. Vamos lá, deve ter que pegar a comida aqui em algum lugar. Cheese. Pick up. Aí eu vou lá. E como um queijo. Ah, drop it. Comeu. Beleza, tem até o barulhinho dele mastigando, né? Tem aqui as suas habilidades, né? Beleza. Aqui são as quests. É a mesma coisa, né? Vamos lá, eu tenho que ir até o meu pai para ajudar ele no trabalho. O jogo tá rodando em 60 quadros ali, cravado. E é um jogo pesado, né? Tá com tudo no máximo também. Nossa senhora. Nossa senhora. Caralho, a mãe parece um boneco morto. Vamos lá, go to my father. Go to father. Tem a sombra do caralho, ó. Calma, vamos dar uma explorada aqui antes que venha mais diálogo. E pelo que a galera falou, bom, dá pra ver que o jogo tá fazendo 60 quadros, né? Então eu vou tirar aquilo dali. Né? Senão eu vou ficar parecendo um jogador de PC retardado. E o jogo é bonito, né? Como eu falei, é um jogo que é... parece ser um jogo ambicioso. Né? E pelo que eu sei, nossa senhora, ele é um jogo que teve muitos problemas para poder sair. Né? A gente sabe que muitas empresas passam por essas dificuldades para poder lançar os seus produtos, mas é interessante, né? É interessante. E dá pra gente ver que provavelmente o jogo foi escolhido ser um jogo em primeira pessoa, porque os caras têm uma certa dificuldade em fazer os personagens, né? Você viu que o personagem parece um personagem... parece um cadáver, né? Os personagens do jogo. Né? São personagens mal feitos. Villager. Quer dizer, nem tão mal feitos, né? Mas os movimentos deles são mal feitos. Os movimentos do boneco são estranhíssimos, ó. Mas vamos lá. O gráfico é interessante. É interessante. Tem um campo de visão bem longo e tal. Bom, o jogo tá de graça, né? Na Epic Store. Então, se você curte um RPG, acredito que tem uma história decente o jogo. At least you're up, that's a start. Anyway, we've a lot of work to do today. I'm finishing the sword for Sir Radzik, and I need your help. With what? I'm running out of charcoal. Run to the market and buy a bag from the charcoal burner. I'll need some money then. Yeah, that's the other thing. Kunesh still owes me for an axe, a hammer, and the nails I sold him a month ago. Not to mention his debt from before. Go and tell him to pay up, at least for the axe and hammer, and then use the money to buy the charcoal. Kunesh? Not drunkard? That'll be fun. Well, you're a big lad now. I'm sure you can manage.
If not, tell him that next time I'll come myself and personally use that hammer to bang those nails into his arse. Sure he'll be happy to hear it. Is that all? Not quite. The Chamberlain at the castle has the cross guard for Sir Radzik's sword, which I had engraved in Sassau. You want me to go and pick it up? All right. Money, charcoal, cross guard. Got it. And ale. Stop off at the tavern on your way home. I know you'll be going there anyway to see that girl of yours. But make sure the ale's still cool from the cellar when you get back. Her name is Bianca. Right, so make sure Bianca draws me a nice cool one. Run along now, work won't wait. Bom, então uma característica interessante aqui que eu notei no jogo, né? É, o pai dele pediu várias coisas ao mesmo tempo, né? Pediu para, primeiro ele pediu para ele comprar uma parada para terminar uma espada no cara. Aí ele falou que não tinha dinheiro, ele falou assim, ah, você vai ter que passar na casa de um cara, porque eu entreguei um martelo para ele e alguns pregos, né? E ele não me pagou e tal, e depois você vai ter que voltar no mercado para poder comprar as paradas. E ainda falou mais alguma coisa ali que eu esqueci, e também falou para quando for passar lá no bar para falar com a Bianca, fazer alguma coisa. Bom, tá tudo... Deve estar tudo aqui, né? Essa aqui, né? Então tem que achar o Kunesh, né? Ele está devendo dinheiro ao meu pai. É um bêbado filho da puta. Cara, o jogo não mostra pra onde você tem que ir, né? Acredito eu. Né? Ou aquilo ali é. Ou aquilo ali são as missões, né? Que estão ali em cima, ó. Aqui é onde eu tenho que ir comprar a parada pra fazer a espada, né? Eu tenho que achar outro cara. Você descobriu o blacksmith. Mais um trader. Trader de sucesso. Soldier. Guard. E os diálogos são até interessantes, né? Só que os caras que fizeram os diálogos... Até como a gente estava conversando na live ontem, né? O maluco falou assim, ah, pra você fazer dublagem, você tem que ser ator, né? Concordo. Eu acho que não necessariamente, né? Você pode não ser ator e ser um bom dublador. Mas é lógico que fica melhor quando você realmente sabe dublar, né? Porque a gente vê, pô, os caras parece que estão lendo o texto, né? Mas, porra, é um jogo interessante, cara. Eu achava que fosse pior, tá ligado? Aí, Kunesh. God be with you, Kunesh. What do you want? What do you want? Meu Angel Jelly, meu pai me mandou pelo dinheiro. My father sent me to get the coin you owe him for the axe, hammer and nails. I've got nothing. Clear off. Caralho. Predators at least. Eu posso sair na porrada também, né? Vamos sair na porrada. I knew you'd be troubled. Father says if you don't pay up, he'll come here himself and hammer those nails into your hairy ass. I'd like to see him try. Fuck off, you bastard, or your old man will be pulling those nails out of you. Caralho. Bom, persuasão. Pode simplesmente falar, vai influenciar a reputação. Bom, é muita coisa. O vídeo vai ficar muito grande, né? É aquelas paradas que a gente sabe que está presente em alguns RPGs isométricos, né? Reputação e tal, persuasão,
isso vai influenciar em como as pessoas vão reagir com você, né? Bom, muita coisa para ler. Aqui a gente vai pra porrada. Vamos pra porrada. I must have misheard you. It sounded like you just told me to clear off. But you wouldn't be stupid enough to think you can steal, not pay your debts, and then try to scare me. Would you? You son of a whore. How dare you speak to me like that? Didn't your thieving father teach you any manners? No? Well, I'll teach you then. Yeah. Então vamos lá. Jab. Dá uma porrada mais forte. F chuta. Tab loca no cara. Vamos lá. Nossa senhora! What the fuck, maluco? Nossa senhora! Ale to perdele! Meu Deus! Puta que me pariu três vezes! Só no jab! Só no jab! Nossa senhora! Porra, cara, tá apanhando pro coroa, maluco. Porra, o maluco me dá ajoelhada, deu caralho. Tem que girar aqui. Morri. You had it coming, you pup. Your old man can fuck off too. Pai, eu tô apanhando, vai deixar por isso mesmo, cara? One beating wasn't enough for you. But you still owe my father. You'll get nothing from me. Tell that to your old man. I'm telling you, lay one finger on me and I'll have you thrown in jail. Caralho, o maluco apanhou, mané. Caralho, é muita coisa pra você tancar um combate desse, cara. Encheu o saco dele. One beating wasn't enough for you. But you still owe my father. You'll get nothing from me. Tell that to your old man. I'm telling you, lay one finger on me and I'll have you thrown in jail. Ainda ameaça o pai dele. Vamos ver se eu voltar no pai dele, o que vai acontecer. Nossa senhora, daqui cai o esquadro. O pai dele é um ferreiro do castelo, né? Cara, sei lá, sinceramente, eu não tenho... Pra jogar um jogo, não tenho mais, sei lá, saco pra jogar um jogo semi-genérico, né? Por mais que os caras tenham tido um trabalho do caralho pra fazer essa porra, é uma foda, cara. Pô, aquele combate é horroroso. Nossa, porra. Porra. Caralho, vamos lá. O cara me bateu. About time. Have you got everything I wanted? Não. When I asked Kunish to pay,
He fought me instead. That bastard. You don't look too bad, though. Did you get the better of him? I'm fine, but he didn't give me the money. Ah, it doesn't matter. I'll sort him out this evening. I've no time for him now. But without Kunish's money, I can't buy those other things you wanted. Here's coin for the charcoal and the ale. I'll get it back from that mongrel this evening. Tipo, se lançam esse jogo aqui na época do Skyrim, né? Mas pô, esses jogos parece que são sempre jogos muito atrasados, né? Esse jogo, se fosse na época do Skyrim, eu falo, caralho, tem o Skyrim, tem esse aqui. Uma porra. Nem tem gente que joga Skyrim até hoje, né? O que eu achei interessante é realmente a pegada dele de ser uma paradinha pequenininha. Não sei se muda, né, depois. É um vilarejozinho com poucas pessoas. Achei interessante essa... A cidadezinha é muito bem feitinha, né? É esse cara aqui que é o... Henry, I'm glad you came. Henry, I'm glad you came. Você tá em uma área privada. Ultrapassar. Vocês podem chamar os guardas. É, foi por aqui que eu vi que tinha que vir, né? Não, esse é o Kunesh de novo, filha da puta. Já tá aqui. God bless you. Handy implements and machines of every kind. Come on up and buy. Não é trader. Fabric, thread, buttons, laces. Come, people, come. Trader. Jogador. Hey Pip, do you want to learn something? No, I don't think so. A música maneira, né? Caralho, what the fuck is going on? You can't be serious, Dutch. Insulting our king. What insult? I say only the truth. Sigismund has done only what he had to. He had to abduct the king. He had to lure his cousin Prokop into a trap and imprison him. He had to invade with his army of Tatars and besiege Gutenberg. Why not? What is this Wenceslas for a king? The empire is falling asunder in his hands. The German counts elected Ruprecht of the Palatinate as king because your Wenceslas would not go to their diets even. German counts, traitors. Now even the Pope. God be with you, Henry. I'm with you, Matthew. What's going on here? Deutsche spouting shit. What? Just listen and you'll hear for yourself. Someone has to bring order and reunite the empire. What do I care about the Austrians? And nowadays, not even the devil himself can keep up with all the popes. Which is the rightful pope? The one in Rome or the one in Avignon? Do not blaspheme, Alex. No, it's true, though. Wenceslas is the king of Bohemia. Bohemian nobles are on his side. To hell with Rosenberg and his cabal. Sir Ratzig is Wenceslas' commander-in-chief. He stayed loyal to the king. And if he heard you talking like this, he would have you whipped like a dog. Your deed will soon have nothing left to rule. Jops had to sell Luxembourg to help your king. South Bohemia is with Sigismund and... Don't forget about Gutenberg, where Germans like you kissed Sigismund's feet to keep their heads. Yes, but... Goodman Deutsch. This is pointless. Let us talk of more pleasant things. My words exactly. Deutsch has gone too far. Wenceslas is our rightful king. Deutsch is an idiot. But what can you do? I might have an idea. Deutsch deserves to be taught a lesson. Doesn't he, Fritz? Too right, Matthew. You should give him a proper hiding. Are you mad? Do you want to end up in the pillory? Don't listen to Fritz. I've got a better idea. Deutsch was talking such shit, it made me think of that huge pile of manure.
You know, the one right next to his freshly whitewashed house. You think we should redecorate for him? Count me in. Well, I'd rather torch it, to be honest. But doing some tears will do. What do you say, Henry? But I was going to get ale for father and a few other things. We're finishing Soratic Sword. Os personagens são bem maneiros, né, cara? Até. Handfuls of manure is not going to take all day. And it's our duty to defend the honor of our king. So, Hal, are you with us? Are you with us? Tá, vamos, mas. Oh well. Father can wait a while. My words exactly. I knew you wouldn't miss out on all the fun. Let's go. Bom, então parece que tá rolando alguma conspiração, né, para tentar depor o rei de alguma forma. Esse cara aqui parece que é contra o rei, né? Ele tá lá com o tal do Sugismundo. E esses dois aqui estão defendendo o tal do Venceslau, que só quer saber de comer as novinhas. Cara, é um jogo interessante. É um jogo bem interessante, mas que eu não teria, infelizmente, porra, tempo e saco pra jogar. Tipo, se fosse um jogo, sei lá, que tivesse um combate maneiro, que fosse em terceira pessoa, porque eu não aguento mais jogo em primeira pessoa, eu jogaria, né? Até o final. Mas, infelizmente, é melhor do que eu imaginava, parece melhor do que eu imaginava. E o cara que tem um pouco mais de paciência aí, eu acredito que ele possa realmente gostar, perder algumas horas aqui. E, sei lá, pode ser que seja interessante, que tenha algumas coisas mais interessantes para se ver depois. Não sei se o combate com espada é melhor e tal. Essas aqui são só algumas impressões sobre o jogo. Aqui você descobriu uma área de combate. Mas aqui não tem... eu não posso sair daqui, né? Mas tem coisa lá pra baixo, ó. Interessante, cara. Interessante. A gente não pode desmerecer o trabalho dos caras, né? Quer dizer, os caras que fazem um jogo desse aqui, né? Com as ferramentas certas na mão, com tempo e grana, os caras podem... com uma boa engine, né? Com a engine do For Honor na mão, né? Imagina o que os caras não fazem, né? Olha os caras aqui, vão zoar a casa do maluco. Então, pessoal, eu vou ficar por aqui para o vídeo não ficar muito grande. É bonita a parada, ó. Eu espero que vocês tenham gostado. Ainda tem coisa legal no PC para se jogar, né? Mas para perder tempo nesse jogo aqui, eu preferia investir esse tempo jogando Pillars of Eternity, Original Sin 2, o Tyranny, um Planescape, né? Esse último novo que saiu. Seria isso que eu faria no lugar de jogar esse aqui. Então é isso aí. Um grande abraço a todos, espero que vocês tenham gostado. Tamo junto. É nóis. Pega o jogo lá na Epic Store para você testar. É nóis. E até a próxima.